Aí galera, beleza? Jeff Biancolini na área aí, começando aí um vídeo pro canal JB. Chegou lá no Parque do Ibirapuera pra fazer um trampo lá, cara. Na verdade vou prestar assistência no trampo que nós fizemos. Então vamos lá, bora de carona comigo. Tá dando uma griladinha, não sei se vocês conseguem ouvir. Tá dando aquela grilhadinha. É falta de WD, cara. Desculpa, dá uma pegadinha no visor. Cara, pensa na ansiedade que eu tô. O tanque já está a caminho de casa, velho. Está a caminho de São Paulo já. Na verdade já chegou em São Paulo. Eu acho que amanhã eu acho que chega em casa, hein. Porra. Aí é mandar pintar e botar na motoca. Vai ficar da hora. Cada hora, vocês vão ver logo mais. Cara, trânsito pesado na radial pra voltar, hein? Sem assunto hoje, hein? Sem assunto, só rolezinho mesmo, indo lá pro Ibira. Vamos ver se eu vou conseguir entrar com a motoca lá. É o lugar que eu preciso ir. Caramba, mano, tudo parado do outro lado, velho. É paradaço mesmo. Que graça que os caras têm de ficar colando, mano.
precisarem de uma parada. Além do tanque da motoca, talvez eu mude o escape dela também, hein? Ah, my baby, vamos ver, vamos ver. Vamos ver. Já que eu não vou vender essa motoca mesmo, vamos deixar ela no grau. Não dá pra ir livre o caminho todo, né? Mas pegamos a radial livre, tá bom demais. A volta vai ser daquele jeito. De maio. Cara, não sei porquê, mas eu olho o T-Cross, mano, esse carro da Volks ali, me lembra a variante 2, velho, da Volkswagen. Lógico, modernizada, tá ligado? Totalmente estilizada. Não sei porquê, não sei porquê. Não sei se vocês já pararam pra perceber isso. Aliás, os velhos, né? Os que lembram que é uma variante 2. Muita gente aí nem lembra, nem sabe o que eu tô falando. Era a SUV da época dos anos 80. Era a Brasília Wagon. Era uma Brasília maior. Oh, motorzão 1700, velho. Volkswagen. Enferrujado de pilotar no trânsito. Acho que não é só a moto que tá com WD não, Jeff, você também. Pega pela direita, porque lá embaixo eu vou entrar à direita. Mas tá longe ainda. I know, baby, baby, baby. Deixa eu abrir um pouquinho, né, festinha?
olhando pra baixo. Caminhãozão do exército. Que da hora. Aqui na Tutóia, aqui perto de Ibirapuera, tem o batalhão do exército. Caminhãozão, que louco. Saída pela direita, já dizia o Leão da Montanha. Bom, vou embicar direto ali no portão 3. Eu sei que os caras vão chiar, vão falar que não dá pra entrar ali e tal, mas eu vou arriscar. Vamos ver. Quem sabe dar uma sorte. Eu vim na reunião, aí na reunião desse trampo aí que eu tô indo lá ver. O cliente falou: Jeff, você não vai conseguir parar o carro lá não, cara. Você vai ter que parar no estacionamento, porque eles não estão liberando ninguém lá dentro do parque lá, mano. Ah, beleza. O não eu já tenho, né? E biquei no portão 3 ali. Aí me identifiquei, né, meu? O nome da empresa, tudo. Falei que tava indo pra uma reunião. Expliquei a reunião e tal, onde que era. Aí o cara falou: ah, só um minuto aí, aguarda um minuto aí que a escolta já vai vir de bike, aí vai te levar até o lugar lá. Mano, o guardinha veio com a bike, me deixou na frente de tava rolando a reunião. Todo mundo lá e eu entrando com o carro assim, deu a buzinadinha. Ah, só um minutinho ali, vou parar o carro ali, já veio pra reunião. Os caras: porra, mano, como que você conseguiu, velho? Ah, sei lá, velho, minha moral deve estar muito alta aí, viu? Porque eu falei meu nome, falei o nome da empresa, os caras já liberaram e ainda chamaram a escolta ainda. Vamos ver se hoje dá certo. Não é sempre, né? Aí, ó, Parque de Ibirapuera. Ó o Pedro Álvares Cabral, olha. Tô precisando trocar o fluido da suspensão dianteira. Me aguarde, Cats, logo mais tô chegando aí. Vai virar a 250, vai parar aí do lado. Bonita essa motinha, né, mano? Jeff, mano, você viu só? Errei a marcha na frente do busão. Que maravilha. Boa tarde, tudo bom, amigão? Eu vim fazer manutenção. É isso, galera. Vamos ver se a gente consegue entrar aí.
Um abraço. Aquele Ibirapuera aí. Aí, ó, liberou, tá vendo? Mano, a galera dessa portaria aqui, velho, os caras são educadíssimos. Estão de parabéns, viu? Só que eu não vou até o local lá onde tá tendo. Eu vou parar a motoca ali. E aí eu vou a pé até lá. Mas já tá valendo. Da hora. Isso aí. Eu vou botar uma travinha ali, né? Porque tá ligado. Então é isso, galera. Vou lá, vou dar uma olhada no trampo. Valeu aí por acompanhar esse vídeo. Se curtiu, deixa seu like, deixa seu joinha aí. E te aguardo no próximo vídeo, beleza? Grande abraço, valeu, fui.